Olá, muito boa noite, sejam bem-vindos ao programa Mais de Joinville nessa noite de domingo, 16 de março. Nesse momento, 21 horas e 41 minutinhos na Grande Joinville. Sejam bem-vindos a mais este programa. Olha, nesse programa de hoje você vai acompanhar notícias como a volta da Zona Sul, da Zona Azul, aqui na cidade de Joinville. É, tá rindo, devia apoiar o cara de trás da câmera ali, é que a coisa tá complicada. Não, eu não ri, sabe por quê? Porque lá na TV tu também falou Zona Azul também, não sei quem tu envolveu. Vamos lá, obrigado pelo apoio. Vamos lá, olha só, hein, e a hora do planeta, tem que dar uma procuradinha também aqui nesse site aí, ó, porque vamos ter este vídeo neste momento em Joinville. É, vamos ter essa participação aí especial e também essa promoção da Hora do Planeta. Programa Nas Joinville, que vai começando hoje, nesse momento, 21 horas e 43 minutinhos, também anunciando que tivemos na tarde de ontem as eleições da Associação de Moradores aqui do Parque Catone, amigos do loteamento Catone, e tivemos aí a apresentação de uma chapa, né? E temos aí um novo presidente, se chama Paulo Rodrigues, o Paulo Rodrigues, morador aí da Rua Jacobi. Na vice-presidência temos o senhor Igor Merchert, o Igor Merchert, está aí de vice-presidente, coitado do Paulo, o Seminel ali, a gente diz coitado assim no bom sentido, mas é um cara que vai ficar ali em cima cobrando sempre e tudo. E a volta da Zona Azul, a volta da Zona Azul, ainda vai demorar em Joinville. Até porque, perto de completar um ano de suspensão, o estacionamento rotativo em Joinville vai se prolongar por mais um bom tempo. É, mas dá uma procuradinha primeiro ali naquela segunda matéria ali. Eu preciso dele aqui, porque está aberto. Tá, ok, mas nós vamos ter ali o Homem do Faraó. Vamos ter o Homem do Faraó. Ao vivo. A Hora do Planeta ali, ó. Dá uma olhadinha nessa matéria ali e já vai dando uma olhadinha, né? Temos aí, então, essa questão do estacionamento rotativo aqui. Já vi um tanto quanto estancada, né? O pessoal vai ao centro da cidade, você chega lá 9, 10 horas da manhã, você não encontra estacionamento no centro da cidade. Por quê? Porque não temos mais aplicação do estacionamento rotativo aqui na nossa cidade. O que é uma pena, porque o neguinho chega lá, estaciona 7 horas da manhã, né? Amarelinho chega lá às 6 horas da manhã, branquinho chega lá às 8 horas da manhã, estaciona belo e formoso seu veículo lá no centro, né, de Joinville, e por ali permanece com o veículo até 7, 8 horas da noite, né? Até porque não precisa pagar cartão, né? Não precisa pagar cartão, não precisa botar em estacionamento privativo, né? E por aí vai essa questão toda, gente. Eu não sei como é que pode uma cidade do tamanho de Joinville não ter reagido a isso ainda. Aí o motorista vai ao centro, anda, mas tá difícil de estacionar, que dificuldade, e não fala nada, né? O pessoal assim aceita com uma passividade tão grande essas situações aqui em Joinville. A mesma situação desses remendos feitos no asfalto de Joinville, e piorou ainda quando se trata de calçamento, de verdadeiros calombos. Aí o pessoal, né? Não, vai pagando suspensão, vai pagando arrebentando pneu, vai pagando amortecedor, né? E não, tá numa boa, né? É o joinvilense passivo. Eu acho que qualquer cidade, qualquer administração de prefeitura do mundo gostaria de ter o cidadão joinvilense, né, como seu administrado. Porque tá aí um povo banana, tá aí um povo boca mole.
Está aí um povo para dizer boca mole, para não dizer outra coisa, né? Que a parte do corpo não é a boca, que eu queria dizer, né? Mas é, vamos dizer, boca mole, né? Aceitam isso passivamente. Aceitam isso passivamente. O pau comendo na cidade. O pau está comendo. O bairro Costa e Silva mesmo, só essa semana, né? Só essa semana tivemos aqui, no bairro Costa e Silva, na Giovanni Catone, aqui próximo ao estúdio do programa Nós de Joinville, tivemos na segunda-feira um caso de sequestro, né? Dois menores, né, renderam um motorista do Rio de Janeiro, numa Tucson, levaram o carro, a mulher conseguiu fugir. No caminho, na fuga, levaram, sequestraram o proprietário, a mulher conseguiu fugir. No caminho, atropelaram um ciclista, provocaram um acidente que terminou em atropelamento de um pedestre, deram uma cacetada no muro lá no bairro Boa Vista, que fica pro outro lado da cidade, né? Aqui próximo, mas do outro lado da cidade, né? Deram uma cacetada, trocaram um tiro com polícia, e aí foram detidos, detidos, isso mesmo, levados à CP, a Central de Polícia, para responder administrativamente, até porque um tinha 16 anos e outro tinha 17, e o 38, revólver 38, carregadinho com cápsulas mascadas, ainda bem que são burros, né? Ainda bem que são burros, não sabem nem usar uma arma, porque essa arma poderia ter feito um estrago maior ainda do que eles fizeram na fuga com esse carro. E onde é que eles estão agora? Estão soltos. Devem estar aqui pelo Costa e Silva procurando a próxima vítima. Já na quarta-feira, por volta das 8h30 da manhã, uma loja de roupas ali na Rui Barbosa, a filha ali do pessoal do supermercado Beper, uma loja de roupas, foi roubada, exatamente, assaltada, né? Porque roubo é uma coisa, assalto é outra, foi assaltada. Eles foram rendidos por dois bandidos à mão armada, dominados, trancados, a loja aberta, com cliente, os funcionários todos lá, cliente, tudo, o pessoal chegou lá, mostrou a máquina e agora, ó, todo mundo lá pro quartinho aí, ó, quietinho, bem-vindo, não tem polícia, quietinho. Prenderam todo mundo lá, levaram 70 mil reais em mercadoria, tá, dessa loja, né, e tá lá o pessoal da loja, né, e agora? Já na quinta-feira, na quarta-feira à noite, isso foi de manhã, à noite, também ali na Rui Barbosa, dois vagabundos levaram um veículo à mão armada, tiraram um casal de dentro do carro e levaram o veículo, né? Então, quer dizer, a coisa está boa para o crime em Joinville, porque temos uma polícia que não tem um efetivo suficiente, né? Não tem um efetivo suficiente, embora o que eu pago de impostos e o que você está pagando aqui em Joinville de imposto, não é pouco, não é pouco. E qual é o seu retorno? Por isso eu digo, Joinville é a cidade dos boca moles. Aqui prefeito assume, não faz nada durante um ano, e o pessoal, né? Não, vamos trabalhar, que tem que trabalhar na firma, e eu não tenho tempo de protestar, não tenho tempo de reclamar, eu tenho que pagar. Não, porque o Joinville, hein, seu povordeiro, povordeiro, povo boca mole. Isso sim, isso sim. Dito isso, quero convidá-los a participar desta parte da história de Joinville, que se desenrolou aí nos anos 70, e um registro sobre essa época da história de Joinville foi gerado, um retrato do regime militar em Joinville. Não estou aqui defendendo, não estou aqui emitindo juízo de valor. Estou dizendo que um é certo, o outro é errado, né? Agora, sobre esse documentário, sei que muitas pessoas defendem, ai, como era bom o tempo do militarismo, ai, a época da ditadura era boa. Muita gente que sequer viveu naquela época, né? Sequer viveram naquela época. Estão aí, né, falando
aos quatro ventos, volta militarismo, sequer sabe, né? Não tiveram ou nunca souberam de alguém que teve aquele jipinho verde batendo palma na frente do portão, né? E levando um familiar embora, e esse familiar sumiu, nunca mais apareceu, e os que apareceram e retornaram nunca mais foram os mesmos. Eu digo que a situação atual, governo do PT, vamos lá, vamos falar abertamente, né? Não está legal, não está legal. A roubalheira continua, não é agora, continua, sempre foi, né? Sempre foi, sempre teve, sempre existiu a roubalheira, né? Agora é que estão denunciando mais. E muita gente se aproveita desse momento para dizer: olha aí o governo do fulano, isso que é o tal, é o fulano aí, ó, governo PT, é isso aí, roubalheira. Sempre existiu, gente. Não se trata, repito, não se trata aqui de emitir juízo de valor sobre a atual gestão. Não está bom? Não está, claro que não está. Como nunca esteve antes também, né? Porque não era divulgado, né? Não era divulgado, né? Trata-se sim de falar sobre o cerceamento da liberdade de expressão. Eu penso que a principal riqueza desse nosso país e desses tempos que vivemos é a democracia. Não fosse pela democracia, esse que vos fala aqui, ó, há muito tempo já teria sido levado pelo jipinho, né? Como quase aconteceu há uns 30 anos atrás, numa certa universidade federal, né? Só que não foi o jipinho, foi o diplomata preto. Levam para dar uma voltinha, né? E aí, meu amigo, você se cala. Tem que tomar um suquinho? É, vamos tomar um suquinho. Tem um suquinho? Com vocês. Mas o documento. Hora do planeta antes. Vamos lá? Tem aí? Sim, você pediu antes. Está no ponto? Então vamos lá. Hora do Planeta, a sexta edição da Hora do Planeta do Brasil está marcada, será no dia 29 de março. Todas as pessoas que querem demonstrar seu engajamento com as causas ambientais e combate ao aquecimento global devem desligar as luzes entre 20 horas e 30 minutos e 21h30. Tá? Do dia 29 de março, a ONG WWF, é responsável pelo projeto, preparou uma campanha de divulgação que conta com uma série de vídeos. Um deles nós vamos assistir agora. Vamos ver o Homem do Farol? Você pegou o vídeo que está em 2014. Tu reconhece? É o Homem do Farol. Certamente não está aí nesse rol. Sim, está escrito Homem do Farol. É. Não complica, né? Vamos ver que eu já me esqueci. Mostrar o Homem do Farol. Vamos ver se tem isso que ele quer. Esse mesmo. Esse aqui? É. Vamos ver então. Você que a Hora do Planeta é uma iniciativa do WWF, onde todos desligam as luzes durante uma hora ao mesmo tempo para mostrar que realmente estão comprometidos com o meio ambiente. Que tem a ver com economia de energia, mas não é. É um símbolo para mostrar que estamos todos juntos. Mas eu não vou participar. Não que eu não queira,
disparou. Se eu desligo ele... Toma, capitães. Eu não farei isso. Mas você que pode, participe, use o seu poder. No dia 29 de março, às 20h30, divulgue as luzes durante uma hora e mostre ao mundo que estamos juntos. É, e para participar da Hora do Planeta, basta desligar as luzes no dia 29 de março, às 20h30. Vamos, né, de repente, se engajar nessa coisa muito bacana que é a Hora do Planeta. Amigos do programa Nós de Joinville, nós vamos assistir agora ao documentário Joinvilense Ditadura Reservada, um retrato do regime militar aqui em Joinville. Ditadura Reservada aborda o regime militar em Joinville e região, resgatando depoimentos de ex-presos políticos, historiadores e radialistas que contam como foi esse período para um povo de origem europeia. Afinal, o que era o comunismo, o socialismo e a própria ditadura militar para quem morava em Joinville na época? Essas e outras perguntas são retratadas nesse documentário. Também conta histórias da vida como do meu amigo Edgar Schatzman, sua esposa, Lúcia Schatzman. Edgar é um vencedor, ele é do teatro, a gente conhece ele no teatro, né? Ele é um senhor de quantos anos, Edgar? 60 e tantos. 60 e poucos anos, e tá firme no teatro. Torturado, preso que foi por pensar diferente. Importância dele é muito grande
Porque toda a definição de tudo que vai fazer, ele passa por política e passa por esse direito de conquista. No que diz? Democracia não existia, você era obrigado a votar e eles faziam a lei, eles mandavam e acabou você. O regime militar chega, né? Pra lá chega. Então, o Edneu é que comandava aquela base
e o João Jorge davam bastante assistência. Então eu entrei para o partido para perceber através dos dois. Aí eu revoltada, porque eu já queria ir embora, eu não gostei do convento, eu queria ir embora e elas não me deixaram, porque depois que tu põe o pé lá dentro para você sair, não é fácil. Aí então eu fazia de tudo para poder elas me mandarem embora. Inclusive, quando a madre superiora saía dali, parava de falar sobre o comunismo, que era um terror, que era isso aqui, né? Eu gritava. E viva o Brizola! Sabe? Mas ninguém respondia. Todo mundo com medo, ninguém respondia. E a freira voltava, quem que gritou, ninguém me denunciava. Oh, e ela foi mais viva do que eu, sabe? Uma hora que eu gritei e vi o Brizola, ela viu que era eu, me deu um castigo durante uma semana. Eu ia de um pratinho pequenininho, na ponta da mesa onde ela estava nas refeições, pedi, pelo amor de Deus, não tem. Eu ia de joelho e voltava de joelho para o meu lugar. De o quê? De uma semana assim de castigo. E uma professora minha, professora Vânia Cordeiro, da minha Trindade, ela disse que num regime comunista os dirigentes fazem as reuniões, os encontros, as assembleias, comícios, enfim, e anunciam as medidas que vão ser tomadas, e quem questiona essas medidas, vem alguém por trás, um prego e um martelo, e enfia o prego na cabeça da pessoa. Eu achei aquilo um absurdo, um exagero. Até que começou, daí um dia ele me convidou para ir no cinema, e depois do cinema nós comemos uma sopa, um dia frio, né? Aí ele disse assim, eu queria conversar. Primeiro ele disse para mim, depois do cinema, da sopa, nós temos de ir a pé para casa, ele ia me levar para casa. Aí ele disse, quem que tu pensa que eu sou? O que que você pensa de mim? E eu olhei para ele bem sério e disse assim, você é o comunismo. Ah, imaginei ele na clandestinidade, que não é falso. Eu chegar e dizer isso, ele disse para mim que uma vez tinha vontade de correr, me largar e correr para se esconder para depois ir embora, né? Mas ficou feio, porque logo em seguida eu disse assim, não, porque eu estava no convento assim, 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 e ouvi falar do comunismo e eu quero descobrir o que é isso. Aí então eu disse assim, então vamos fazer o seguinte, vamos dar um passeio amanhã em Correia Pinto? Bom, pegamos o ônibus e fomos em Correia Pinto. Subimos assim um campo muito bonito, tinha uma árvore, era tudo gramado, e uma árvore grandona. Ali nós nos instalamos. E aí ele me contou a verdade. Como é que era o nome dele, como é que era o nome dele, né? E o que tinha acontecido, qual eram as ideias dele, e que se eu estava disposta de acompanhá-lo. Disse, mas é o meu caminho, é o que eu queria mesmo, é o que eu saí do convento com essa ideia e vou em frente. Aí disse ele, então nós vamos passar lá onde que ele morava numa pensão, na pensão, e eu vou te dar meus documentos. Os documentos verdadeiros dele, né? Porque se alguém pegasse entre os dois documentos, ia ser pior, né? Eu frequentava muito a biblioteca pública municipal. Naquele tempo era diretor, era o coronel Alire, e com as duas filhas, eles que administravam a biblioteca. Daí cheguei e disse, eu queria um livro sobre o comunismo. Nossa! Os caras faltou só um escurraçado, sabe? Mas eu não deixei de frequentar. Né? Mais tarde que eu vim saber, né? Porque o cara era coronel, tudo, né? Não sabe o que é. Mas as filhas, assim, me tratavam, claro, era um leitor, um frequentador. E um dia eu achei a biografia do Lenin. Uma pequena brochura, assim, um livro. Aí aquilo me iluminou, né? Digo, opa, tem coisa. E aí foi. Mas perguntava assim, para professores, às vezes, os caras eram estudantes e tal, até para político, perguntava para o meu. E levava assim, às vezes, cada sarrafada, sabe? E a gente ficava 2 anos, assim, numa espécie de vestibular, assim, né? Uma preparação para cursar a universidade. Depois desses 2 anos, fazia um teste para ver se estava apto para ir para a universidade. Do contrário, voltava outra vez. Eles eram muito
eu que não é problema foi a figura do Guevara. Mas não sei se você já tiver essa sensação de chegar perto de alguém, me iluminado. Você se sente assim paralisado. O Guevara, quando passou assim, não só eu, mas a maioria ficou eletrizado. Aquele porte assim, vestido com aquele uniforme de guerra, sabe? Ele foi o último a subir, que eu queria subir na tribuna de honra. Por isso que ficou um hiato. E na hora que eu levar a colocou a cara, o sujeito. Ficou famosa essa foto. É uma das fotos mais famosas do Guevara, é essa. Quando ele aparece de coentro. Então, ele é um mito, assim, uma coisa. Eu não esqueço nunca isso. A prisão, primeiro prisão até que foi legal, porque ele me deu. Eu abri, assim, eu fiquei conhecido, né? Seu Edgar ficou conhecido porque foi preso. Esse seu Edgar Chaves. Bom, nessa primeira prisão, ainda estava vigente, eu abri as portas. O Supremo Tribunal concedia, assim, rapidamente abrir as portas. Então, eu fui preso e tal, e os advogados, tinha muitos advogados. Pessoal, assim, muito ativo. Amigos do programa Nasce Joinville, essa foi a primeira parte aí do documentário Ditadura Reservada. A segunda parte você vai acompanhar na quarta-feira, às 16 horas em diante, no programa Nós de Joinville. Mas antes de encerrarmos esse segundo bloco, gostaríamos de falar para você sobre a previsão do tempo aqui para o norte e nordeste do estado de Santa Catarina. Teremos na segunda-feira sol, nuvens e pancadas de chuva, um tempo bastante abafado, com temperaturas aí de 34 graus. Na terça-feira, dia 18, teremos essa mesma condição climática, sol, nuvens e chuvas durante o período e também o tempo abafado. Já para quarta-feira, dia 19, o sol deve aparecer com chuvas a qualquer hora, mais intensamente, e as temperaturas caem. Elas vão aí no padrão de 28 graus. A fase da lua cheia. Eu espero que você tenha uma semana cheia de realizações e que na quarta-feira nós possamos nos encontrar novamente aqui no programa Nós de Joinville. Muito boa noite e até quarta.